Que venham raios e trovões. Não tem medo de nada, Garrus. Nada de que você é capaz, Raiden. Você parece familiar. Nos encontramos anos atrás, Cabal. Nunca esqueceria uma luta. Você parece confiante. Nossas hordas vão te aniquilar. Agora parece confiante demais. Tem procurado por mim, Scarlet? Eu vou arrancar seus ossos. Selvageria não supera a habilidade.